acho essa iniciativa muito meritória. Que nós somos Itamaraty, nós achamos que Itamaraty é muito aberto à sociedade, que nós prestamos contas. Então, para quem está fora, acho Itamaraty muito hermético. Um pouco assim, no, quase que num Olimpo, inalcançável, às vezes, as pessoas veem. Então, essa iniciativa de abrir para a sociedade, de ter esses diálogos todos, permite não só Itamaraty colher informações de vários outros órgãos, mas também mostrar a sua própria abertura, a receptividade, as opiniões, a potencialidade de cooperação com as outras entidades. O MINC, o diálogo com o Itamaraty, é muito fluido. Claro, a cultura, como a maioria dos ministérios, foi concebido, foi criado para atuar dentro das fronteiras. E mais a mais, digamos, de 10 ou 20 anos para cá, que passou a atuar mais fora das fronteiras. Sem ter, às vezes, todos os instrumentos, sem ter todo o arcabouço necessário para isso, porque são ministérios de menor tradição. Então, que se apoia muitíssimo na experiência nos equipamentos da Itamaraty para poder ter uma boa divulgação do Brasil lá fora.